gente, quarta-feira. Já estou aqui com as minhas 600 ml de água gelada que eu tomo em jejum. Não todos os dias eu tomo gelada, mas hoje já acordou quente aqui. Eu acho que vai esquentar mais. Tem previsão de chuva para mais tarde, mas vamos ver, né? Tomara que chova. Aqui tá tão seco, gente, aqui no Rio Grande do Sul. Tão seco, não sei se vocês viram nas reportagens. Estão morrendo animais e assim tá bem crítica a situação, sabe? Porque até no sábado deu uma pancadinha de chuva, mas foi bem passageiro assim, sabe? Nada de chover muito assim para molhar mesmo. A terra encheu os reservatórios de água, sabe? Que Deus abençoe. Gente, bem-vindos a mais um dia comigo, onde vocês vão ver todas as refeições que eu faço nesse dia. Eu espero que vocês estejam gostando. Eu espero que vocês estejam fazendo a dieta do Khan, porque essa dieta é muito maravilhosa. Eu estou perdendo muitas medidas, gente. Hoje eu fui colocar a calça jeans e já tá assim, sabe, folgadona. Ai, que felicidade, gente. Que felicidade mesmo. Que Deus abençoe esse processo, que continue me dando forças, determinação, que dê a vocês também, que a gente cada dia possa inovar, né, com novas receitinhas, com novos aprendizados, sempre focados, alinhados ao que a gente quer, ao que a gente deseja, que é o emagrecimento, que é a saúde, que é o equilíbrio emocional, né, gente? Porque a obesidade, ela tá muito ligada a isso, né? A desequilíbrio emocional. A gente acaba pensando que tudo é comida, né? A gente tá feliz, a gente come. A gente tá triste, a gente come. A gente tá preocupado, a gente come. A gente usa a comida como uma forma de recompensa, né? E a dieta do Khan, a alimentação, né, do Khan, da dieta que o médico traz essa proposta, a gente pode comer, né, até se saciar dos alimentos permitidos. Então a gente não sente compulsão alimentar, sabe? Aquela loucura, aquela vontade de comer o tempo todo, não. Vocês vão ver que quando vocês começarem a fazer, no início vocês vão até botar uma quantidade maior. Às vezes eu ainda faço isso, sabe? Coloco uma quantidade maior e eu nem consigo comer. Aí eu guardo a outra. Isso é maravilhoso, maravilhoso mesmo, porque vai mudando a chave e o nosso estômago, ele não suporta mais tanta coisa, sabe? É quem já tá fazendo vai entender bem o que eu tô falando. Então vamos lá, eu vou levar vocês um pouquinho comigo no ônibus. Depois eu vou mostrar o meu almoço, trago vocês comigo de novo no ônibus para casa. E em casa a gente faz junto uma refeição, fala mais, bate papo, tá bom? Vamos lá. Almoço de hoje tem abóbora e peixe, gente. Ai, que delícia! Tava ansiando por a hora do almoço. Bom almoço para vocês, tá? Tudo bem? 18 horas. Hoje eu vim tomar o meu café da tarde
do lado de fora de casa. Tá muito quente aqui. E eu pensei em fazer um cenário diferente, sabe? Comer assim, com ventinho, um barulhinho dos pássaros. E eu espero que vocês tenham gostado. Gente, eu já preparei aqui um café com leite, sem açúcar. E fiz hoje o bolo de sabor de milho. Eu usei dois ovos, ricota, farelo de aveia, leite líquido, leite em pó, amido de milho, essência de milho verde, canela em pó, que eu amo, então, e fermento de fazer bolo. Bati tudo, como eu faço sempre, botei no micro-ondas por 3 minutinhos e tá pronta aqui essa delícia. Tá um cheiro tão bom. E agora eu vou comer, gente, que eu tô mega, mega esfomeada. Tô com muita fome. Vocês viram meu almoço de hoje, né? Foi peixe e abóbora. E aí, quando chega esse horário, assim, eu tô com muita fome mesmo, porque depois do almoço, ó, o barulho dos carros passando na rua. Espero que vocês não se importem. Depois do almoço, eu não como mais nada, né? Daí eu só como de novo depois que eu chego em casa. Aí, adoçante também, gente, líquido eu botei. Que delícia! Gostinho de bolo de milho. Eu amo muito bolo de milho. Amei. Ficou muito top. Gente, eu acho que um coco ralado também, assim misturado na massa, ia ficar muito bom. Que delícia! Vou terminar de comer. Depois eu venho falar mais com vocês, tá bom? Oi, gente! Tô aqui na rede, tá passando um carro aqui de economia, anunciando, tô aqui do lado de fora, aproveitando esse ventinho aqui. Deixa só o carro passar. Enlouqueceu! Retire seu gás na portaria por apenas Anúncio R$ 85 de gás de só lá cozinha. vem gás. Gente, dentro de casa tá muito quente e aqui fora tá tão gostoso, tá um ventinho maravilhoso. E aproveitando esse momento assim, sabe, para fazer uma reflexão, dá para olhar pro céu daqui e refletir e agradecer a Deus por tantas e tantas e tantas bênçãos alcançadas. E tá perdendo peso para mim é uma bênção, sabe? É uma bênção mesmo. Eu não tenho palavras para agradecer a Deus. E para agradecer ao Dr. Pierre Ducan por ter criado esse método tão fantástico, capaz de fazer a gente emagrecer sem passar fome, sabe? Ai, gente, que felicidade mesmo, sabe? Eu espero que vocês também se motivem a fazer essa dieta. E você que já está fazendo e está meio desanimado, recarrega aí as energias. Recarrega. Se pede a Deus que dê um novo ânimo para vocês recomeçarem, sabe, com foco total. Começa a se olhar no espelho, pega as roupas aí que não servia, que agora serve. Isso aí serve de estímulo, tá? Nem todos os dias são fáceis. Hoje, por exemplo,
Eu acho que eu vi no YouTube um comercial de um salgadinho que eu comia direto, direto, direto dele. E eu fiquei com aquilo na cabeça, né? Ai, meu Deus, será que eu quebro a dieta, como esse salgadinho hoje? Pensei, pensei, pensei. Não, não vou fazer isso. Olha, gente, a evolução que eu tô conseguindo com o meu corpo. Usando roupas que não serviam mais. As roupas que estavam servindo estão tudo folgadas, sabe? Não vale a pena largar tudo por conta de uma distração, sabe? Então, assim, ó, coloquem em mente isso e foco total. Se caiu, levanta aí, recomeça, que você tem meu apoio, tá? Eu tenho o seu e você tem o meu. Aqui a gente tá em uma corrente, todos unidos, né? Em um só propósito, que é melhorar de vida, ter mais saúde, ter mais alegria, tá bom? Eu acho que quando meu marido chegar, eu vou fazer mais uma refeição com ele. Mas daí eu mostro pra vocês que eu ainda vou ter que finalizar. O ruim de ficar aqui fora, ó, gente, que tem pernilongo. Já tem um aqui me rondando. Ai, que pena. Não sei se eu vou conseguir ficar muito tempo aqui fora por conta disso. Mas aí depois eu venho falar mais com vocês, tá bom? Oi, gente, vim finalizar o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou tomar um banho para dormir. Eu nem vou tomar chá hoje porque tá muito quente. Até amanhã. Fiquem todos com Deus. Tchau!